Começando já com a oração das crianças, né? Deus que dá a boca das crianças sair perfeito e louvor, né? Nós vamos estar lendo o Salmo 118, 20, 24. E diz assim: este é o dia que fez o Senhor, por isso regozijamos e alegramos no nele. Como nós estamos hoje aqui nessa festa, né? Uma festa, porque nós estamos aqui, está precedendo aqui a vida do Lourenço. Nós estamos aqui agradecidos, porque é mais uma vida que vai estar viva ao mundo. E tenho certeza que todos nós estamos alegres, porque estamos aqui participando desse momento. E este é o dia que fez o Senhor. E por isso nós estamos alegres, porque estamos reunidos aqui para estar compartilhando esse momento agradável. Estamos aqui ajudando a Jéssica, né? Nessa vida do Lourenço. E que Deus esteja abençoando a vida dela, que esse momento que está para se chegar. Que Deus esteja preparando o momento para que tudo possa dar certo e essa vida possa vir, para, não só para a alegria dela, mas para a nossa alegria também. Para que ela também, como essas crianças já estão aqui no nosso meio, né? Muitas crianças estão vindo na nossa igreja, nascendo, e hoje já estão correndo por aí. Essa é uma alegria para nós, porque eles estando aqui também estão aprendendo a palavra de Deus, estão crescendo espiritualmente, e esse é o desejo do nosso coração, e tenho certeza, mais de Deus ainda, porque essas crianças são herança do Senhor. Nós cremos assim, é nessa coisa. E nesse momento nós estamos passando a palavra para o grupo de louvor, que está apresentando nesse momento. E depois, né, depois do louvor, já passamos a palavra para a Periúdia.
eu me rendo aos teus pés, és tudo que eu mais preciso nessa vida.